pela Tricidade, mais um programa Vida em Pauta. Hoje, dia 31 de dezembro, véspera aí de um novo ano, de um novo ciclo de vida, né? Eu tô aqui com o Cláudio Mariotto, ele que é terapeuta e psicanalista e tarólogo. É tarólogo. Desde 89. Desde 89 ele é tarólogo e vai conversar com a gente, vai tirar... É, vai jogar as cartas, é isso que fala? Vai jogar as cartas para a gente saber as expectativas para o ano que vem, né? Ele já me contou algumas coisas aqui que muitas pessoas vão achar interessante, né? Mas ele tem ali algumas expectativas sobre a política da cidade, né? Sobre a saúde, sobre todo o processo que ronda a cidade de Taubaté. Cláudio, boa noite, seja bem-vindo ao programa Vida em Pauta. Obrigado pelo convite. Primeira vez aqui na TV Cidade. É, que honra de estar entrevistando você. Então, né, um nome aí que todo mundo que é cotado na cidade, Cláudio Mariotto, né, e a gente conseguiu trazer ele para conversar conosco. Cláudio, vamos conversar primeiro, né? Sim. Explicar, né, qual é o significado do tarô, né? O que que significa essas cartas? Bom, Marcos, é o seguinte, gente, o tarô, ele é um jogo de sinais, e cada sinal tem um significado para o nosso inconsciente, tá? Então, por exemplo, é um símbolo, né, gente? Cada símbolo vai ter um significado para o inconsciente de todo mundo. Então, o seu inconsciente, através das terminações nervosas, que são as palmas das suas mãos, ele vai retirar um número X de símbolos e cabe ao tarólogo fazer uma interpretação desses símbolos, né? Então, com essa interpretação, a gente faz uma projeção de se a sua vida continuar nesse sistema, se a sua corrente de pensamentos continuar desta forma, vai acabar dando nisso. Uhum. Tá? A gente, o tarólogo em si, o terapeuta que trabalha com tarô, ele não está fazendo uma adivinhação, tá? Não vai num adivinhômetro, né? E também não tem assim uma mistura de mediunidade, intuição. Por quê? Porque é o símbolo. Você vai pegar o símbolo, vai conjugar o símbolo e fazer uma projeção. Então é muito mais específico do que se pensa e há uma necessidade de um estudo, uma observação. Então o tarólogo, ele traça projeções, ele não faz adivinhações. Para você poder manusear esse tipo de jogo? Isso. Tem que ser feito um curso, né? Você tem que estudar bastante, ler bastante, né? Que o pessoal não quer, o pessoal vai na banca de jornal, cata a primeira revista, né? Um joguinho de carta lá e vamos embora, né? Não é assim, a gente tá lidando. Mas existe pessoas. Existe muito, Marcos. Que acha que pode, né? Falar, tipo, vai acontecer isso, né? Não, a gente tá lidando com vida de pessoas, uma coisa séria. Com vida, com sentimentos, isso, né? Com reações. Exato, certo. Exato, muito sério. Não é uma brincadeira, né? Não, não, é que é o médico. É exatamente, o médico do emocional, o médico de almas, né? Exatamente. E você trabalha com isso desde 89? Nessa, contador desde 89. Por que você decidiu trabalhar com contador? Olha, Marcos, o tarô apareceu na minha vida, né? Entrou na minha vida com um estudo, né? Na verdade, eu comecei a ter contato dessa área de holística com a máquina Killian, né? Que tira foto do campo eletromagnético. Sim. Aí depois a máquina Killian eu conheci o tarô, uma coisa puxou outra, depois terapia floral, etc. Numa época onde o pessoal nem sabia o que era terapeuta holístico em Taubaté, né? E aí o tarô, quanto mais você estuda, quanto mais você quer, quanto mais você joga, mais você aprende. Uhum. E aí é um trabalho que está comigo até hoje. O pessoal me procura muito pelo tarô. Eu fui fazer minha formação em filosofia, eu fui fazer a pós em psicanálise, fui estudar outras coisas, mas o pessoal ainda me procura pelo tarô ainda. Então, o mais importante hoje, Cláudio Mariotto, é tarô. Muito conhecido com o tarô e com a parte da holística. Eu fui fazer outras coisas, mas o pessoal vai atrás de mim. Holística já é outra coisa. A terapia holística, ela é a terapia que vai tratar o todo. Uhum. Né? Para o terapeuta holístico, você não é só mente, não é só físico, não é só emoção, não é só espírito. Você é um conjunto disso. Uhum. Né? E um campo influencia no outro.
Então, se você tem uma descompensação emocional muito grande, isso vai afetar o seu físico. É o que a gente chama de psicossomática, né? Vai afetar o seu físico. Se tem uma corrente de padrão de pensamento mais carregado, mais negativo, isso também vai influenciar a sua vida. Então, o terapeuta é responsável por harmonizar o todo. Então, o holístico vem de holos, vem de sol, vem de todo. Né? Uhum. É uma terapia que energética, né? Bioenergética, que visa o equilíbrio do todo. Para vocês que trabalham com isso, eu acompanho algumas coisas, o sol é muito importante para vocês. Muito importante. O sol é o ponto vital do caminho do ser humano, como caminhada, crescimento espiritual. Quando sai o sol numa carta para alguém, extremamente positivo. É uma das cartas muito mais feliz. Mais positivas. E também, dependendo do que vem junto, a gente tem que puxar o dedo. Ah, é? É. Legal. Vamos começar aí, o Cláudio, você que tem algumas expectativas para 2015, né, que é daqui a poucas horas, esse programa não está sendo, começou agora às 9 horas da noite, então daqui a pouquinho é 2015. Okay. Então vamos a algumas regras básicas. Sim. Do esquema. Você que está se preparando para fazer simpatia já à meia-noite. Primeiro grande recado, ser humano, acorda. Não é meia-noite que você vai fazer, é 1 da manhã, nós estamos em horário de verão. Ok? Então, à meia-noite, você abraça, beija, confraterniza, bebe, todo mundo faz o ru, conta, 3, 2, 1, é legal! Mas a sua simpatia, a sua corrente de pensamentos, os seus desejos, 1 da manhã. Vai pular 7 ondas? 1 da manhã. Beleza? Primeira coisa. Interessante isso daí, então, né? Nós estamos no horário de verão. Né? Para nós, realmente, ano novo é 1 hora da manhã. Uhum. Aí você entra, porque você tem que se lembrar que nós, no campo vibracional do planeta, nós estamos obedecendo a frequência do meridiano de Greenwich. Então vai depender do horário do meridiano para a Terra entrar na posição energética certa, para daí você comemorar o ano novo. Meia-noite você só vai gastar a sua uva, só vai ficar de um pé só, etc. E tal, que você vai fazer à toa, é 1 da manhã. Então, o recado foi dado, não foi? Viu? Dica do programa do Marcos. Se você não assiste o programa do Marcos, você não tem isso. Não tem. Eu mesmo já se eu fosse fazer, já estaria. Já estava meia-noite. Já ia fazer meia-noite. Mas vamos lá para algumas expectativas de 2015. Marcos, é o seguinte, o ano que vem, gente, é o planeta Marte que está regendo o ano. Ele vai começar a entrar no campo energético do nosso planeta, agora na virada, mas ele vai ficar muito mais acentuado na entrada do signo de Áries, que é em março, 21 de março. Aí sim, ele entra com força total. Tá? Ah, eu estou brincando com o Marcos, falando para ele o seguinte: não vim aqui para contar a historinha. Tô dormindo, nem continuo fada para vocês nessa altura do acontecimento. É. Ah, primeiro, a gente precisa acordar, né? Porque esse ano foi muito forte e o ano que vem não vai ser brincadeira. O recado principal para o ano que vem é o seguinte: se você é folgado, encostado, né? Espaçoso, morre de preguiça e outras coisas mais, você está perdido no ano, nesse ano que vai começar. Porque esse ano, regido por Marte, Marte é um ano de ação. Uhum. Se você não for atrás, você não vai conquistar. E se você não der a sua energia, você não chega lá. Tá? Uma das cartas que está regendo no ano que vem é a carta do triunfo, que é essa carta aqui. Tá? Esse cavaleiro aqui simboliza justamente a necessidade de você estar preparado para encarar esse novo ano. Você estar firme, ativo, cheio de energia para o ano que vem. Uma das frases chaves para o ano que vem é o seguinte: movimento é vida. Movimento é vida. Parou, tá? Camarão que dorme, a onda leva. E vai levar para longe. Tá? Então, você não adianta reclamar se você está acostumado com receber tudo de graça, achar que cai do céu, que depois você ganha, depois você conquista, aí você vai ter algum parente que vai lá te emprestar uma grana fácil, etc. e tal. Dançou. Tá?
ano que vem ou você vai atrás ou você não conquista. Porque como é um ano carregado de energias ativas, você tem que entrar na sintonia dessa atividade. Então, você que está parado aí no sofá, né? Você que baba na almofada do sofá, vá, começou o ano novo, começa a fazer caminhada, vá fazer exercício físico, vá estar ativo. Lembra do Omar Cardoso, o saudoso astrólogo Omar Cardoso? A frase dele é mágica para o ano inteiro. Todos os dias, sobre todos os pontos de vista, vou cada vez melhor. Isso é para repetir brincando 20 vezes a hora que você acordar de manhã. Por quê, Marcos? Porque para a gente se carregar de pensamento negativo é muito simples. A gente tem mania de se punir, né? Ai, como eu fui burro. Ai, que idiota que eu fui. Puxa vida. E aí as frases que só te afundam. Nada dá certo para mim. Você foi atrás? Não foi, né? Não. Nada ocorre de bacana na minha vida. Ponho a mão, dá em nada. Então, se entrou com o pensamento negativo desse ano, está começando aí já, pode esquecer. Depois não adianta reclamar. Porque uma outra coisa, o Marcos, o sujeito fica chato depois, amigo. Você está aí dando seu gás no seu trabalho, correndo atrás, entrando seu contato, o outro está só descansando no sofá. Né? É o ano da historinha da cigarra e da formiga, então a cigarra vai se ferrar nesse ano que está começando. Beleza? Sem novidades, tá? Aí, no caminho do ano, né, tem uma outra carta que aparece, né, que é a carta da fundação, que é a carta da família. É um ano de atividade, jogar energia sua na atividade e se reconciliar com a família. Existem uns trânsitos lunares muito específicos no ano que vem, que quando ele passar, a Lua passar no signo de Câncer e no signo de Peixes, ela vai entrar numa quadratura com Marte, e você precisa pegar toda a sua energia, jogar na rua e em casa se reconciliar com a família. Porque o que está acontecendo? O sujeito vai para a rua, se frustra, se decepciona, quando ele entra em casa ele despeja novamente. Sim. Né? Aí é o pai, a mãe, é o irmão, é a esposa, o marido, né? Aí você solta tudo em casa. Errado, tá? Vai jogar sua energia na rua, vai correr para começar, pega essa energia instintiva, é um ano de muita energia instintiva ano que vem, tá? Outra coisa que vamos chamar a atenção, tem um povo que vai ficar com a libido um pouquinho mais alta ano que vem. Tá? Marte faz isso também, né? Tem algumas pessoas que já estão na melhor idade que vão sentir uns calores diferentes no ano que vem, né? Isso aí é bom, né? Você que está em casa assim, se olhar para o marido tiver mais interessante no ano que vem assim, não estranha não, tá? É porque tá... Vai em frente! Vai ser feliz! Então, tem isso. Joga sua energia lá fora e venha leve para a família, para você se reconciliar com a família. Nós estamos entrando num ciclo já, a partir de outubro do ano, desse ano que vai começar, que se você não tiver com a família mais estruturada, mais para frente você vai ser cobrado mais disso ainda, tá? E aqui, mais para o meio do ano, a carta da vitória e do sucesso está dizendo o seguinte, que você precisa trabalhar a sua autoimagem, você precisa ser o melhor para você, trabalhar a sua propaganda, trabalhar o seu marketing pessoal e também ter um bom relacionamento com o grupo onde você desenvolve o seu trabalho. A carta fala que se você não for visto, você vai ser esquecido. Se você não tiver opinião sincera, você não vai chegar a lugar nenhum. Tá vendo essa trombeta que está tocando aqui, que esse personagem da carta está tocando? Está falando a seguinte coisa. Lembra do Chacrinha agora? Quem não se comunica, se estrumbica. É isso. Por exemplo, eu estou incomodando você. Você está engolindo? Está assim. Entendeu? Você não comunicou que você não gosta, que você não tem perfil, ou que você não está achando legal a ideia. Se você não se colocar, vão passar por cima de você. Depois não adianta reclamar.
tá? Que a vida não te deu oportunidade, né? O povo adora bancar a vítima, né? É, dá vontade. Joga a culpa em tudo. O outro é sempre culpado. Então, este ano, assuma a responsabilidade sobre a sua vida. Ninguém é culpado sobre a sua vida, tá? Não tem o diabo, não tem a macumba que fizeram, não tem a vizinha que tem olho gordo, não tem o outro que tem pensamento ruim em cima de você, entendeu? É você o tempo inteiro quem está fazendo isso. Para de culpar o outro. É como Santa Teresa d'Ávila falava, deixa o diabo em paz, tá? Porque ele não é responsável por um quinto do que você culpa ele, que ele é responsável. Tá bom? Então é isso. Pega a sua energia e foca. Vá atrás dos seus ideais. Se movimente. Movimento é vida. Não para o ano que vem, tá bom? Gasta sua energia instintiva lá fora. Trabalha. Quando chegar em casa, se reconcilia com a família e coloque-se. Que se você não se colocar, meu amigo, minha amiga, vão passar por cima de você. Tá? E outra coisa, como é um ano de uma energia muito ativa, pensa duas vezes antes de falar. Por quê? Porque às vezes você quer falar uma coisa, não é, Marcos? Ai. Eu tô aqui ouvindo você, Cláudio. Olha, de 100%, vou por uns 80%, eu tô tomando na isso. Já não preciso nem jogar você. Não, é verdade, Marcos, é muito assim, entendeu? Pensa duas vezes antes de falar, porque às vezes você vai guardando, e aí a hora que sai tudo. Sai de uma forma meio torta, né? Sai de uma forma meio estranha. Pai, eu, graças a Deus, eu tô pensando. Tá começando a pensar nisso agora. Porque não é às vezes o que você disse, é como você disse. Era pra ter dito aquilo, mas já saiu meio torto. E aí você espera que o outro tenha entendido tudo. Ele não tá na sua cabeça, entendeu? Ele nem faz ideia do que tá acontecendo. Às vezes uma pessoa leva a sua cara falando, pra quem que falou isso agora, né? Aconteceu, né? Aí vai pensar, né? Deve estar lá faz tempo que não beija na boca, tá nervoso, né? Então, exatamente, né? Porque é isso, né? O pessoal nervoso de dia, porque na coisa que falei, tá faltando beijo na vida dessa pessoa. Faltando muito amor, né? Faltando amor na vida dessa pessoa. Então é muito isso, o reflexo é isso. A gente precisa entender o seguinte, Marcos. Este ano que tá acabando agora, espero que você tenha acordado. Porque o Brasil vivia, muitos brasileiros, né? Viviam um sonho. Qual é a grande porrada, vamos dizer assim, que foi dada esse ano no Brasil? O Brasil não era o país do futebol? O Brasil é o país do futebol. Cadê o país do futebol? A Alemanha veio e tomou a taça, gente. E aí? Acordou? Então você que estava achando, porque assim, molecada acha que não gostou de estudar, aí eu vou jogar futebol que eu vou virar um Neymar na vida. Não é isso? Então agora você já percebeu que o Brasil não é o país do futebol. Se fosse, né? Vamos acordar para trabalhar então? Né? Aí o pessoal já migrou, né? Porque daí saiu do país do futebol, agora o molequinho tá querendo virar funkeiro, né? Se eu for. Nossa, Deus! Se eu virar MC. Que tem de MC. Se eu virar MC, eu vou ganhar, né? eu vou ostentar, né? Eu vou me pichar inteiro e vou cantar qualquer porcaria porque tá valendo. No seu The Voice, né? Então. Faz uma rima lá. É, e tudo bem, né? Vamos acordar? O Brasil tem que acordar. Ninguém vai te dar nada de graça, não vai cair do céu, você tem que ir atrás. Então, o tempo que você gasta virando aquela pessoa cansativa, chata, que reclama, sabe aquela pessoa que fica, não consegui nada, aí não deu chance pra mim, aí eu tô tentando, mas não deu, o fulano conseguiu porque tem cartucho. Ao invés de gastar energia pra reclamar, gasta energia para se melhorar. Energia negativa, né? Fica para a pessoa e contamina também o ambiente. É. Daí a pessoa fica, pronto, lá vem o ser humano, né? A gente cresce benze já. Né? Então é muito isso. Cláudio, você falou também sobre a política da cidade, né? A gente estava comentando aqui nos bastidores. O que você tem aí para falar para a gente sobre a política de Taubaté? Olha, gente, o negócio é o seguinte. O negócio é tenso. Eu não sei qual é a corrente de pensamento da cidade, mas vamos lá.
Primeiro, tá? O nosso prefeito, ele tem uma mentalidade metropolitana que funcionou mais ou menos em São José dos Campos. Uhum. Só que a gente tem que lembrar que o inconsciente coletivo de cada cidade depende do padrão mental dos seus moradores. Sim. Tá? O padrão mental de São José dos Campos é um, o padrão mental de Taubaté é outro. Ele está querendo converter o padrão mental de Taubaté no padrão de São José dos Campos. Tá? Tem uma outra coisa, né? Ali no março, entre março e junho, mais ou menos, vai vir mais podre de políticos da cidade. Você fatalmente vai noticiar na sua TV. Né? Tem mais podridão vindo à tona. Porque o mapa de Taubaté para o ano que vem está assim, ali passou o período ali do finalzinho da quaresma, meio da quaresma, até junho, tem um campo de disputa de poder muito grande. Desculpe. Uma disputa de poder muito grande. Então, o que era amiguinho do parceiro aqui vai ter conflito com ele, porque o amiguinho não vai ficar dizendo amém a toda hora. Ele vai migrar para um outro grupo de amiguinhos novos. E aí ele vai pegar essas informações do amiguinho de cá e abrir para a turminha de cá. E aí essa turminha de cá vai divulgar. Então, vai ficar tenso o negócio. E para a saúde, Cláudio? Olha, deixa eu ver. A saúde é o seguinte. Como é um ano regido pelo planeta Marte, ele é um ano que, se você não tomar cuidado com a sua alimentação, você vai ter problemas com ácidos no seu organismo. Então, veja bem, digestão pode estar um pouco mais complicada se você não tomar cuidado com a qualidade da alimentação. É um ano para sistema circulatório estar um pouco mais em evidência. Então, toma cuidado com colesterol, triglicérides, a qualidade do seu sangue, ataques cardíacos. Tá? Por quê? Porque é um ano que, vamos brincar com o instinto, o cachorro vai estar uivando para a lua sem lua. Né? Então é um ano muito tenso, é um ano muito ativo, é um ano muito vigoroso, é um ano muito instintivo, as pessoas vão estar um pouco mais rubras, né? Mais vermelhas, mais assim, né? Intensas. Então, vamos tomar cuidado com a qualidade da alimentação. Uma dica bacana é você fazer uso do limão logo de manhã com um copo de água, porque o limão cai no organismo, ele fica alcalino, né? Ajuda também a liberar vitamina C, lógico. Toma muito cuidado com azedos, muito molho, muita fermentação na sua alimentação, tá? Atividade física é importante para você queimar energia, tá? Outra coisa, água. Beba muita água no que vem e se prepare, porque nós vamos ter umas ondas de calor nesse verão muito pesadas. Mas vamos ter umas ondas de calor bem pesadas. E não é só um calor que a gente brinca, é um calor ardido, não é um sol ardido. Vai ter um calor também abafado. Tá? Água para dentro, cuidado com o horário de exercício físico. E se você já tem algum histórico cardíaco na família ou de qualidade de sangue, procura seu médico para dar um check-up. E se você tem histórico na família, tenha um pouquinho de atenção, tá? Vai de vez em quando medir a sua pulsação, como é que está a sua pressão, dá uma olhada nisso, porque é um ano de descarga elétrica na corrente sanguínea, né? Vai estar muito intenso. E cuidado com a má digestão também, ano que vem. Então aí, ó, o Cláudio já está dando umas dicas muito bacanas aqui pra gente, né? Falou sobre... Eu me assustei um pouco com o que você falou, que a Graça vai ter um negócio muito grande. Ela está com uma energia muito interessante ano que vem. Eu não sei o que está por trás. A gente imaginava isso. Quem sabe ela não é a candidata prefeita, né? Eu não sei o que está por trás dela o ano que vem. Mas aí que está. Como vai ter uma ciranda de interesses políticos ano que vem, Quando você falou da Graça, de amiguinho, eu já até vi já a turma da... Mesma coisa do Peixoto, né? O vice saiu... Né? Uhum. Aí deu toda aquela volta, né? Aquele negócio, quem sabe aí, ó. Já deixa uma pulga atrás da lei. Já fica, já começa o ano ruim, né? Então já começa assim, ai meu Deus do céu. Vai ser isso. Vamos parar no Fantástico de novo? Ai,
meio que forma de pato fantástico. Né? É. Na última vez você quase um peixoto, né? Preso, né? Pela polícia geral. Não, o Júlio também já derrubou a gente, não no Fantástico, mas derrubou a gente para algumas situações da Globo. Foi no Jornal Nacional. Tem umas coisas no Jornal Nacional, já tivemos lá se entrar lá a cassação dele. O William Bonner fez o favor de mencionar a Taubaté, né? Que vergonha. É. Vamos lá. Fazer o quê, né? O povo escolheu, tá sofrendo pelas escolhas. Foi isso que o Claudio disse, né? Vamos, né, sair do conforto, né? Vamos isso. Sair da folga, da preguiça. Isso, senão a coisa não flui. É, não é um ano para reclamar, a gente é um ano para agir. Né? Então a gente vai ter que agir. Quer simpatia? Eu quero. Simpatia. Ai, ele quer lá. Também tá louco pra ele também, né? Vamos ver, gente. Eu nunca fiz isso. Ele nunca fez. Total virgem. Virgem. Olha, tem uma coisa que tem muito no final do ano agora, nessa passagem, que é a história da cor da roupa, né? Ah, é verdade. É verdade? Ô, minha querida, meu querido, bonita, pelo amor de Deus, tira o vermelho. Você tá de vermelho? Vai pra casa e muda de roupa, dá tempo. Pelo amor de Deus, tá? Você tem que entrar em paz nessa nova energia, até 1h da manhã, tá? Dá tempo, tranquilo, tá? Tira esse vermelho, louca! Tira esse vermelho! Por quê? Porque o pessoal tem essa coisa, entra o planeta Marte, a cor é vermelha, vou entrar na cor do planeta. Tira esse vermelho. Olha, eu já vou passar de amarelo, tô bem? Tá ótimo. Ah, vermelho tô não. Tô vermelho aqui hoje, gente. Não, é já ele já muda. É gravado. Relaxa. Tira esse vermelho. Põe um branco, se você tá precisando de muita paz. Entra na força do branco. E outra coisa, se você entra no branco, qualquer energia astral que vai entrar agora, reflete nesse branco seu. Até a calcinha, beleza? Até a calcinha. Nada de vermelho. Nada de vermelho. Nada de vermelho. Vai pro banheiro, acetona, linda. Pelo amor de Deus. Faça de transparente, acordão. Por favor, tá? Não põe vermelho não, tá? Isso vai atrair uma carga de Marte pra você logo na sua entrada, que vai complicar você durante o ano, hein? Tá? Essas viradas de ano tem uma força, um impulso inconsciente muito forte. Depois fica agindo lá no seu campo oculto e você, nossa, por que será que eu tô traindo tudo isso, né? Porque será que a mocinha do supermercado ficou brava comigo? Não sabe por quê? Você tá lá emanando. Não põe vermelho, tira esse vermelho, tá? Segundo, tem as pessoas que vão fazer qualquer simpatia, já falei, 1h da manhã. Mas se você tiver aí uma romã, tá? Uma romã, seu programa tá indo 9h da noite. Dá tempo, hein? Dá tempo, tá? O que você faz? Você pega uma romã, vai lá pro banheiro, você vai abrir essa romã no meio, vai passar essa romã pelo corpo, depois você toma um banho. Passa essa romã pelo corpo, junta toda essa romã e depois você abre essa romã e joga para um jardim, para essa energia que se for absorvida pela romã possa se espalhar no jardim e virar e dar caminho para isso, ok? Não adianta tomar banho com água e sal grosso, tá? Todo mundo esquece o sal grosso, não adianta. Sal grosso é só pro churrasco aí. É só pro churrasco aí, pelo amor de Deus, né? O que você vai fazer? É muito melhor que você pegue água mesmo. Você tem em casa folha de louro? Se você tiver folha de louro, faz um chá rápido e faz um banho com folha de louro. Pra já, sai de mim, entendeu? Você também pode pegar um quadro do chuveiro e pôr algumas gotas do seu melhor perfume. Aí você chega na cozinha, você põe uma pitadinha de sal, uma pitadinha de açúcar para harmonizar, né, sal e doce, o seu perfume, a água de chuveiro do pescoço para baixo. Beleza? Sal grosso, não! Entendeu? Não adianta. Por quê? Porque a energia do sal grosso, Marcos, ocorre o fenômeno de ajudar a cristalizar coisas. O sal grosso, ele é um sal que foi cristalizado. Ele se densificou, ele desidratou e cristalizou. Ele faz a mesma coisa com as coisas mais pesadas dentro do seu campo energético. Isso já foi provado na quimiografia, na foto do campo eletromagnético. Pessoa antes do banho de sal grosso e depois do banho de sal grosso. Não adianta, isso é mito.
uma coisa, vai tomar banho de água do mar pra gente se descarregar. Sim, mas lá a energia tá viva, tá no campo vital, não cristalizou. O mar é rico de energias vivas. Agora a louca tá pensando que pega o sol. Ah, é a mesma coisa, né? Não é a mesma coisa, tá? Acorda, não é a mesma coisa. Tem gente que pega água do mar e toma banho com água do mar em casa. Ah, tá, banho com água do mar, mas a água do mar é o seguinte, o campo energético dela, você traz água do mar, você consegue para até 8 ou 9 dias o campo energético parado no cantinho lá. Se você não pegar a água do mar, tá? Lá na sua casa e jogar ela de uma vasilha para outra, oxigenar ela, né? O indiano chamava isso de planificação, né? Se você não jogar de um campo para outro, você não acorda essa água, dá na mesma. Você só vai ficar salgadinha e de repente a gente gosta, né? Não é verdade? Eu fui uma pessoa mais temperada, Marcos. Mais temperada pelo ano novo. Opa, né? De repente, né? Você fica sozinha há muito tempo. Ai, Deus. Então vamos lá, Cláudio. Ele quer, vamos lá, então vamos fazer o seguinte, vamos ver. Nós vamos tirar agora nas três vou cartas. Vou ficar sabendo tudo sobre mim. A gente vê, não, não vou tirar tudo, eu não vou passar tudo, pode deixar que depois a gente vê. Eu vou tirar, nós vamos tirar três cartas, ou seja, ele vai tirar. Então como é que funciona, né? É um jogo de símbolos com significados, então eu ponho para você, você corta em dois para mim. Tá, muito bem. Então eu vou pedir para você, quem assume é a pessoa, tá gente? Eu não tiro nada, quem assume é a pessoa, ele vai assumir para ele, então ele vai, você vai tirar três cartas de qualquer lugar. De qualquer lugar, pensando em 2015, para ver que tipo de símbolo, que tipo de mensagem aparece aqui para você. Momentos de tensão. Muito. Momentos de tensão. Você pode ficar tranquilo que na virada do ano não mata o parente, né? Tá. Não, a gente brinca, né? As cartomantes fazem isso, aí vai morrer uma pessoa na sua família. Vai, né? Aí morre aquela tia de Goiás lá, 96 anos, que nunca mais viu na sua vida, ou nunca nem conhece. Ah, morre, não parente, não interessa. Aí, aí você vai receber uma carta. Aí primeiro a conta do banco tá valendo, não interessa, é uma carta, então, ok. Opa, legal. Ele está começando uma carta da prosperidade provinda do trabalho. Oh. Tá? Você vai ter um ano onde você vai começar a colher os muitos resultados do que você andou plantando. Bacana. Bacana mesmo, tá? Tá um ano legal. Você trabalhou, agora você vai colher. Só que lembre-se que a colheita também é mais trabalho. Mais trabalho. Você arou a terra, abriu, enfiou a semente, molhou, cuidou, cresceu, frutificou, também tem trabalho pra você colher. Mas você vai... eu penso assim que é um processo, né? A gente plantou, regou, isso, cuidando, cresceu, colheu. Aí mostrou novo, né? Meu querido, aqui nesse jogo você falou nele, ele apareceu aqui, ele é o sol. Falei, aí! Aí, luz, abertura de caminho, clareza, e é um ano também de muitos insights para você. Ficha caindo. Você vai sacar muita coisa mais fácil, entendeu? Você deve ser uma pessoa muito ativa, muito empreendedora, você deve ser uma pessoa prática. As coisas vão estar mais objetivas para você no ano que vem. Beleza. E aqui, né, deixa eu mostrar para os telespectadores, aqui o sol, a luz para ele, né, nesse ano, né? E aqui tá saindo. Sempre tem uma ali que ele já olhou muito Tempo na carta. Sempre tem uma, né? Aqui tá falando para você não gastar a sua energia e o seu tempo com vítimas do mundo, com chororôs desnecessários e com situações que você, na forma mais prática, não tem como resolver. Então, ou seja, o recado básico, não dê o seu ouvido para a qualquer coisa. Problema, né? Dos outros. Problema do outro, problema do outro, porque às vezes a pessoa não está interessada no seu conselho, Marcos. Ela só está afim de te alugar. Ela está querendo te convidar para o martírio dela. Ela não vai pegar nada do que você está falando e vai usar na vida dela, não. Ela só quer te alugar. Então, é um ano, evite aluguel, porque aluguel vai consumir a sua energia. Você tem que estar mais prático, claro, objetivo, direto no que você está fazendo. Ou seja, o jogo fala assim, não pega seu tempo. Você não está sendo cruel, malvado, nada disso. É que tem
A vítima, gente, a vítima é uma das estruturas mais perigosas para nós nessa vida. Porque ela se coloca como vítima, ela constrói a história de vítima, ela chama você para se compadecer. E se você falar um não para a vítima, experimenta fazer isso que você vê. Falar não para a vítima, ela vira um bicho. Como assim? Você não faz ideia do que eu tô passando? Você não tá no meu lugar? E não sei o quê? E aí fui lá falar com o Marcos pegou e não deu atenção pra mim. E ainda convida toda a torcida do Flamengo ainda por cima, né? Pra ficar com raiva do ser humano ainda por cima. Então, não dê o seu ouvido pra vítimas. Cuidado com onde você vai colocar a sua energia. Você tá num ano muito bacana. Você tem que entrar pra colher. Gastou energia com vítima, você vai ver a sua energia desvalindo de você e as coisas não concretizando ao seu redor. Então, meu ano... Se você direcionar bem a sua energia, você vai se dar bem. Tô feito, então. Não perca sua energia com coisas desnecessárias. Foca. É aquilo que você vai desenvolver, é aquilo. Quais são as etapas daquilo? Vamos lá desenvolver aquilo. Ficou dando ouvido dos xenhenhos, das lamúrias, das vítimas, vai levar a sua energia embora. Muito obrigado, obrigado, Marcos, você ter dado a sua energia pra mim. Essa que eu vou. Aí fica lá, ai, por que não deu certo? Por que não realizou? É, porque o outro pegou a sua energia, foi lá e fez com a sua energia. E eu ultimamente, eu tô trabalhando muito em cima de energia, sabia? No programa de Natal, nós fizemos um programa falando sobre Filha de Reis. Do Estrela da Mantiqueira. E foi uma energia aqui dentro desse estúdio que foi. Nossa Deus! Eu falei, gente, eu preciso começar a trabalhar isso. Energia. Porque eu acho que hoje em dia energia. Seja qual for a religião. Com certeza. Qual for a religião. Ah, energia não tem religião. Não tem gente, religião. Energia é nato do ser humano. É que tem aqueles. Vamos botar aqueles católicos e aqueles crentes que são fechados. Mas o que o padre faz na missa, gente? Ele manda energia. Sim. A hora que ele tá levantando o cara, se lá ele tá mandando energia. Né? É, mas... O padre também defuma a igreja, tá tudo certo. Né? Pois é. Então, mas. E aí eu tô trabalhando muito em cima disso. E graças a Deus eu tô conseguindo, assim. Né? Mas que signo você é? Me adaptar. Eu sou canceriano. Ah, você é canceriano, tá explicado. Eu sou um meio. Meio termo aí, né? É, você é água, né? Então o canceriano, ele sai ali, vai fazer as coisinhas dele, aí ela que toma uma bordoadinha e já vem pra casa dele de novo e fica aqui, né? Eu acho que eu vou pensar duas vezes antes de sair de novo. Aí não, é melhor sair e tal, vai, né? Aí, ah não, então volta, né? E aí, né? Aí é, eu nunca mais vou fazer isso, nunca mais eu vou fazer tal coisa na minha vida, nunca mais vou falar com fulano, né? Outro, né? Não tá falando com aquela pessoa, mas daí a outra é o mesmo padrão, tá lá, né? É, mas graças a Deus eu tô conseguindo. Tá só focar. Me organizar, né? Isso, isso. Você vai ter bastante energia ano que vem. Cláudio, me passa seus contatos, quem quiser aí. Contato é o seguinte, pra consultório, né? É o celular, é o 99761-0658. E se tiver alguma coisa para algum pedido de uma orientação, ou se quiser pedir alguma mensagem, alguma dica, alguma coisa, pode mandar para o meu e-mail claudiomariotto@gmail.com. Mas na campa muito não, viu, ser humano? É assim, se tem uma mensagem, se tem uma ação, tem alguma diquinha para mandar, eu mando lá pro pessoal do e-mail, tá? E nós estamos trabalhando normal. Olha, ser humano como todos vocês, tá bom? Entrando nesse ano agora de forma positiva, prospera principalmente dentro de você, faça acontecer, não fica querendo na bandeja que ninguém tá aqui para te dar nada, molinho, não, tá bom? E é um ano para você jogar sua energia, para você trabalhar, focar. E lembre-se, vai trabalhar sua energia instintiva lá na rua, energia, né, na sua vida, movimento é vida. E se reconcilie com a sua família. Para de ser ruim, entendeu, ser humano? Para de ser da pirracento. Reconciliação. Eu sou foda. Nossa, com PH de farmácia, dois desde o Todd. Então,
reconcilia com a família, que você vai se dar melhor lá no 2016 também, né? Cláudio, quero agradecer a sua participação no programa principal. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Pode chamar, né, quando quiser aí as nossas as cartas, né, do tarô para o meu público, para o nosso público, com certeza, né? E que você também tenha um bom ano aí, uma boa virada de ano. Total de branco. Eu adoro passar de branco também, mas esse ano me deu vontade de passar de amarelo. Não, pode pôr de amarelo, pra você que tirou o sol ainda por cima do seu jogo, bacana, mas vermelho nem cansar. Vermelho nem a cueca. Nem o lencinho, não tinha nem o friso da meia. Sai com esse corpo que a gente perdeu. Deve passar de uma bermuda branca e uma camiseta amarela, né? Bacana, vai estar chique. E a gente continua com o nosso programa. We'll be right back.
Agradecer a você que acompanhou o nosso programa hoje, nesse dia 31. Que Deus abençoe cada um de vocês e até quarta-feira que vem, se Deus quiser. Tchau, tchau.